Estamos indo ali embaixo pegar uma terra e umas folhas secas para a gente colocar no nosso chorume. O Cícero está ali com a carriola. Olha aqui, Cícero. Oi, pessoal. Bom dia para vocês. Vamos tentar fazer um chorume ali, gente, para a gente colocar nas plantas. Colocar nas nossas plantas. Já começamos a fazer. Vamos ver se vai correr tudo bem para que dê certo. Aprendemos com a Rosinha. E depois que nós aprendemos com a Rosinha, começamos a dar umas pesquisadas e descobrimos que o que ela falou tinha mais do que razão. Deixa eu subir aqui na calçada. Hein, Rosinha? O pessoal tem te elogiado para mim nos comentários do canal. Te achando uma pessoa muito inteligente, muito simpática. E nós estamos colocando um prato que você nos ensinou. Aqui não dá para pegar esse pouquinho? Não, eu quero pegar lá embaixo, debaixo das árvores. Ah, é? Aí nós vamos descer lá, debaixo das árvores, pessoal. Porque a Madalena lembrou uma coisa e é verdade. Aqui nós estamos numa rua que pode ser que os cachorros defequem aí, né? Aí vai ser ruim pegar a folha com cocô de cachorro. Pegar aí não dá, aqui, né? Assim, ó, porque é na cidade, né? É. Então nós vamos descer ali, que tem umas árvores. Talvez não tenha o cocô ali, né? Olha o pezinho de manga, tá lindo? Deve ter manga aqui, Madalena. Tem sim. Pô, vai levar na câmera pra filmar você tirando terra, né? É. Você acertou. Exatamente. Tudo isso. Bom? É um pezinho de caju. Caju? Ah, é. Nossa, Cícero, ele entrou aqui na grade. Agora vou ter que cortar os galhos. E os galhos vão engrossar. E vai ter que ou cortar o galho ou cortar a grade. Abrir a grade para ele ir para frente, né? E aqui, Cícero? Isso aqui não dá? Aqui não dá para pegar? Aqui, você não vai querer pegar terra? Aqui não tem terra, né? Aham. Uhum. Então na volta a gente pega aqui? Não, já pegou. Aqui como tá no alto, vai pegar? Ou depois? Pega lá embaixo já com a terra. Ah, sim, tá bom. Aquelas garrafinhas lá também, ó. Eu queria pegar pra fazer a composteira, mini composteira. Ah, tá. Cortar a boca dela e virar ao contrário, né? Sim. Também dá. Você vai ter bastante jogado, né? É, né? É. Mas se eu lembrar, na volta, vou pegar. Bom dia. Bom dia. Engraçado isso aqui, né? Esse pique de rua aí, ó. É, aqui é. Ficou entrado pra dentro. Pra dentro? Para dentro. Ali embaixo tem um espacinho verde, gente, tão bonitinho ali. É janela? Não dá pra aproveitar? Outro pé de caju? E tem caju, Cê. Olha o caju aqui, ó. Olha que lindo que tá. Tá verde, mas tá lindo. Isso aqui é embaixo, tá embaixo, porque ele começa a crescer mais. É? Olha, tem dois aqui, ó. Estão lindos. Deve ter mais por aí, só que eu não tô vendo. Aqui, ó. E é na cidade, gente. Uma casa ali, ó. Que é na minha rua. Tô descendo a minha rua. Thank you.
engrossando e aqui é descida. Então o corpo balança mesmo. Cícero, pega aqui o seu celular. Aqui é rua de ônibus também. Por isso que eu tô indo na beiradinha aqui. Oi? Ah, sim. Isso aqui é um pé de pitanga? Eu acho que é acerola. Ou é acerola? É olha, acerola. Tá cheinho! É sim, de flor e frutinhos verdes. Gente, que lindo! Tem abelhas polinizando aqui. Acho que eu falo muito baixo. Eu disse que tem abelhas polinizando aqui. Não sei se eu consigo pegar uma aqui. Elas voam. Mas tem várias abelhas aqui. O pezinho de acerola tá lindo. Tem bastante frutinhos aqui. E o Cícero já tá ali reinando, ó. Pegando matéria orgânica. Oh. Isso não é uma samambaia? Nossa, dá pra recuperar ela. Dá mesmo, ó. Deixa ela aí que eu vou recuperar ela. Olha, gente, jogaram um resto de... Não é xaxi não, xaxi? Tá? Não, não é xaxi não. É, fibra é... de coco? Também não. É que colocaram no vaso. Ah. O vaso deve ter quebrado. Tem outro lá, Cícero. Essa é a terra. Tem outro lá. Parece que é uma... Como que chama? É... Opa, não vai cair aí. Aí, tá vendo? Ó. A samambaia tá aqui, pessoal, ó. Parece que... Dá uma olhadinha, coisa mais linda, ó. Ah, tá vendo? Ah, eu vou recuperar. Só que vai ela. Ter que desmontar tudo isso aqui. Não? Vai ter que desmontar tudo isso daqui. Eu vou tirar só o excesso, você vai ver. Tira, não, mas vai ter que desmontar tudo, é o que eu tô falando. Tirar tudo isso daqui fora, jogar fora. E aproveitar, e tem mais um pouquinho aqui. Eu vou aproveitar essa terra aqui. Isso aí é o quê? Uma folhagemzinha, né? É, mas a terra serve. A terra tá boa, olha que terra então, bonita. Então, mas deixa ela, eu vou aproveitar essa folhagem. Né? Põe pra cá, ó, pra não misturar com a terra. Deixa eu ver se tem mais aqui. Alguém fez limpeza em casa, jogou fora. É. Dá pra recuperar. Opa, querendo cair aqui, gente. Sei. Duro que o pessoal joga lixo aqui, gente. Um local tão bonito, ó. Tem bastante árvores, mas o povo joga muito lixo. Olha aqui, ó, tem resto de telha. Resto de espuma, concreto, que é resto de construção, sapato velho, plástico e por aí vai. Olha a moitona, a gente está debaixo de uma moita de bambu, linda. E o Cícero vai começar a cavar ali. Deixa eu descer aqui. Tem que descer com cuidado aqui. Porque as folhas de bambu faz a gente escorregar. Pode andar, pode descer, não vai cair não. Escorrega. Ó, pessoal, quero mostrar o seguinte, ó. A pessoa não tem a consciência que deveria ter, né? Jogaram vários pares de sapato aqui, ó. Quer desfazer disso daqui? Tudo bem, quer desfazer, desfaça. Mas não joga no lugar desse, né?
porque não é biodegradável, não é, né? É isso, é uma coisa que o tempo vai demorar muito pra, olha, pra destruir isso. Tem muito sapato aqui jogado. E outra, por que que não doou isso aqui pra alguém? Ao invés de jogar fora, não fez uma doação? Não tá tão ruim, tá agora ruim porque tava jogado aqui, ó. Ó. Tem muito cuidado, você tem bicho aí. Não, o problema do bicho não tem preocupação aqui, não. Aqui, ó. O problema é do bicho. Bicho homem que faz as coisas erradas. É, o problema é o bicho homem. É, então. Olha. Colchão velho. Não, cara, essa enxadinha aqui não aguenta muito não, filho. Que nojo. Olha. Ah, pessoal, isso aqui é um problema, né? É resto de sofá, eu acho, isso aí. E na beira, sabe do que? Na beira de um riozinho. Aqui tem um riozinho passando aqui embaixo. Ali embaixo tem um córregozinho, né, Cícero? Mas, olha lá, tem um cropped. Mas... Mãe. Cropped? Não, croque. Sei lá como é que chama. Eu vim buscar a camada. Misturei. Eu vim buscar a camada. Misturei aqui, a roupa com... Mostra aqui, por favor. Eu vim buscar com a Madalena, é isso, gente, ó. Isso que eu vim buscar com ela, ó. Tá vendo? Mesmo assim, só eu vou ter que dar... uma enxadinha pequena. Mesmo assim, eu vou ter... Ah, se tem pedra aí. Ué, eu peneiro? Não quer dizer nada, não. Eu quero a Mas terra. Mas talvez você ache um lugar mais limpo. Eu quero é a terra. Terra que eu quero. Será que você não acha um lugar que não tenha pedra? Opa, tem um osso aqui, ó. Tiranossauro? Tiranossauro Rex. Olha que terra boa, gente. De quantos? 300 milhões de anos? Terra aqui tá muito boa, viu? Terra com minhoca? Calcula vocês que beleza que não é. Vou pegar uma peça que eu vi ali. A gente não lembrou de trazer um balde, né? Não. Sinceramente, eu queria ir pro Brasil. É. Leva nesse aí. Você colocar alguma proteção ali? Hã? Colocar alguma proteção? Você não quer a pá, Cícero? Eu vou ter que subir lá. Eu deixei a carregada lá em cima, pessoal, porque... Pra descer com ela aqui não dá não. Mas como tinha chovido, que coisa boa, a terra tem uma beleza. Escorregando. Vou ter que levar a matéria morta. Pulou alguma coisa. Eu vi. Algum bichinho que... Aqui, ó, pulou aqui, ó. Será? Olha lá, ó. É grilo? Olha a pererequinha, olha lá. Perereca, Cícero! Tenho medo! Tem medo? Não, eu como tenho medo! Aqui, não, ó. não a mexe não, que eu tenho medo. Tá aqui, gente, ó. A Madalena com medo dela. Não, vou subir. Vai já? Tá correndo? Uma pererequinha desse tamanho? Sim, eu tenho medo de perereca, sim. Madalena falou, vinha alguma coisa pulando, mas só que na hora de enfrentar ela corre. Nem tô filmando direito. Cuidado pra você não cair aí com esse celular. Porque eu tenho medo de perereca. Deixa eu tirar aqui. Bom, a terra aqui, pelo menos a terra tá boa, gente. Vai dar porque eu quero fazer com a Madalena lá embaixo. Lá em cima. Lá em casa. Sim, vamos no outro lugar. Não. Ué, como é que eu vou no outro lugar? Isso aqui tá bom? Aqui tem um que eu preciso. Você não pegou a pá aqui? Hã? A pá? Vai. A pá é se eu não alcançar. Uma moeda? Uma moeda de 5 centavos, ó. Ó. Ela aí, ó. Ai, ela aí. Jogou no palheiro? O que eu vou achar?
Tia, opa, a perereca tá aí. Uma cobra aqui, gente, ó. Vem cá, madame. Vou nada? Vem aqui. Não. Tem uma cobra aqui, gente, ó. Olha o couro dela aqui, ó. Toma, vem pegar o celular, daí você filma. A Madalena tá com medo. Uma simples pererequinha, não acredito. Madalena, você tá com medo de uma simples pererequinha? Uma pererequinha tão miudinha. Mas eu tenho medo dela, fazer o quê? Ah, não acredito. Eu acho que eu enfrento uma cobra. Eu acho que não é só a Madalena que morre de medo de perereca, não. Tem muito machão que morre também. Pessoal, é o seguinte, ó. Já que nós estamos aqui fazendo uma aventura diferenciada, dá para vocês verem aqui, ó. Vou até pegar porque eu não tenho nojo. Isso aqui, ó, couro de cobra. Tá vendo? E faz tempo que foi trocado, hein? Isso aqui é restos de uma roda de patins. Isso aqui é uma garrafa PET. Aqui nós temos... Nós temos aqui uma terra muito boa. E mais um lixo que jogaram aqui que eu não acredito. Eu me recuso a acreditar que o ser humano faz isso. Olha as minhocas, gente. Onde tem minhoca, ó. Onde tem minhoca, a terra é boa. Minhoca, minhoca, minhoca. Onde tem minhoca, a terra é boa. Todo mundo sabe disso. Deixa eu puxar aqui. Ela pulou. A pererequinha pulou. A pererequinha foi embora pra lá. Caramba, bem. A coisa aqui tá braba, hein? Jogaram foi o que não devia. Muito entulho, ó. Muito entulho, mas eu não vou mexer aqui não. Vou mexer aqui não, porque aqui não vai interessar pra mim. Vai interessar pra mim onde tem terra. Onde a terra está boa. Aqui interessa, porque aqui tem terra boa. Ó que beleza, ó. Aqui, bem, aqui tá bom, ó. Aqui tá bom, bem, ó. Vamos pegar aqui mais, ó. Bem, aqui tem o suficiente. Não precisa ir lá, não. A pé foi embora já. Vamos pegar a mão um pouco aqui. Vem cá filmar que eu vou pegar. Essas palhas aqui eu vou usar. Bom, pessoal, a Madalena tá morrendo de medo de uma simples pererequinha, mas eu dou razão pra ela. Sim. Oi! Olha aqui, ó. Tentei derrubar isso aqui uma vez, você lembra? Tentei derrubar esse pau aqui uma vez. Tá firme, mas já queimou, né? Peraí. Nós não estamos destruindo a natureza, gente. É matéria morta. É. Uma árvore que... Ela foi queimada. Cuidado, senão ricocheteia e vem em cima de você. Uma vez aconteceu isso lá em Minas, você lembra? Então. Queimou. Não dá pra se tirar, não. Não dá pra tirar, não. A pedra tá firme ainda. Dá matéria pra colocar uma samambaia nesse pau aí, não dá? É, dá sim. Vai, continua batendo aí que tá quebrando. Mas força? Força, dona Madalena. Eu não tenho tanta força assim. Peraí, deixa eu ir desse lado. Cuidado, hein? É bom pra queimar também, né? Queimar também. E a raiz dele tá tão funda que tá lá embaixo. Não, tô vendo lá, tem até um buraco lá embaixo. Ah, então deixa, Cícero. Deixa a natureza se encarregar disso. Eu confio, Madalena. Tô
Então não é bom levar. Deixa eu pegar aquela matéria ali, ó. Também tem que jogar aqui, ó. Vai entrar pra ficar ali. Hum? Vem cá pra fugir, ó. Sim, você tem certeza que ela foi embora? Foi embora, foi lá pra dentro. Ó, falha de milho, ó. É mesmo. Aí a matéria que dá pra aproveitar, né, bem? É. Deixa eu aproveitar esse saco aqui, ó. Falou rapidão. Quer que eu ajude a abrir? É, pessoal, a gente nessa pandemia... Opa, pisei em cima da enxada. A gente tem que... Perigo. Criar ideia pra passar o tempo. Porque senão tá enrolado, viu? Eu não vejo tem a hora. Um buracão aqui. Eu tô falando isso há muito tempo, mas não vejo a hora de cair fora daqui. É, de ir pra roça. De fazer isso aqui que a gente tá fazendo na nossa terra. É, essa é a grande verdade. Aí, Eliseu e Lana, vocês que gostam desse tipo de coisa, seria bom que vocês estivessem aqui para nos ajudar. Né, Cícera? Lógico, é. Ai, o que que pulou? Eu joguei um negócio lá. Ai, meu a coração dá até um negócio. Vai morrer a Madalena. Uma pererequinha faz a mulher ficar toda fora do esquadro. Que isso, moça? Imagina se eu fosse um cara medroso. Ia ser muito ridículo também, né? Ia ser dois medrosos. Não, mas seria muito estranho um homem ter medo de uma simples pererequinha, né? De uma simples ranzinha. Opa. Olha de buraco aqui, bem, ó. Isso aí é pedra? É. Olha que buraco, mano. O que será que tem aqui dentro, hein? Deve ser besouro, né? Formiga? Formiga. Formiga, formiga. Tem uns mosquitinhos aqui. Porvinha. E a gente tem que afastar com cuidado, porque a gente pode cair num buracão aqui. Tem vários buracos aqui que a chuva faz. Erosão. Eu não sei. Gente, acho que eu peguei até o... Ah, não, tá aqui. Que? Eu ia falar assim, acho que eu peguei até o couro de cobra pra levar, mas tá aqui, ó. Olha ele aqui, ó. É uma jararaquinha. Que nojo. Bom, a matéria que nós estamos precisando, felizmente. Nossa, eu já achei. E essa matéria que tá eu... Tá bem boa, né? Tá bem. Ainda mais que choveu, ficou melhor ainda. Vou dar uma peneiradinha só para tirar mais essas pedrinhas que porventura tem. Ah, só as pedras, né? Eu ia falar, será que precisa? Ah, essas pedras atrapalham, né? É. Nego, é o seguinte. Estamos pegando aqui, mas a carreira vai ficar muito pesada. Eu ajudo você. Não é isso que eu tô falando. No sentido de que é uma ladeira pra gente subir, né? Não tem como você ajudar. É, você empurra a carriola e eu impulso as costas. Ah, entendi. Muito bom. Ótimo. Pesa isso aí, né? Cuidado aí, Pelinho. Tô registrando. Você vai deixar no saco mesmo? Vou. Vai vir aqui? Tá bom? Já tá bom já. Já leva isso aqui? Já, pode levar. Deixa eu pegar aqui as paia.
E a enxada, deixa eu ver se eu consigo levar com a mão só, né? Não consigo. Vamos nós. Agora o que nós vamos fazer já dá. Já? Já. Achei que a gente ia explorar mais. Rapaz, o que nós vamos fazer hoje já dá. Bom, pessoal, então lá em casa a gente continua a nossa matéria. Gente, é o seguinte, eu tomei a liberdade de pegar da Madalena esse celular para mostrar uma coisa. Aqui as pessoas têm um desejo muito grande de ver isso aqui tudo arborizado. Mas olha o que acontece, ó. A pessoa chega e vai plantando assim de uma forma que ele acha que está certo. Cícero, isso aqui não foi as pessoas. Isso aqui é a prefeitura que planta, viu? Mas a prefeitura planta, ó. É, de forma ó, isso aqui que eu estou mostrando é um pé de jatobá. O pé de jatobá, quando ele está adulto, para quem conhece jatobá sabe o que eu estou falando. Só se for anão, né? Só se for anão. Mesmo assim não dá. Mesmo assim não dá porque aquele... Ele é enorme. Não, mesmo assim se for anão não vai dar. Porque aquele um que eu te mostrei lá, só de copa ele deve ter o quê? Uns 8 metros de circunferência. Por aí, por aí. Agora eles plantaram. Eu vou medir no passo, ó. Vou medir no passo, ó. 1, 2, 3 e 4. 4 passos. Tem outro. Tem outro. Quer dizer que ele vai crescer mais pra cima, a copa dele não vai ficar... É, não vai abrir, não vai abrir. Esse aqui já não sei o que é. Não tô conhecendo. Se alguém conhecer aí, pode dar um toque. Outro pé de ipê. Outro pé de ipê. Não, esse é ipê. Olha só, não tem 3 metros de um do outro, esse aqui já não tô conhecendo. Esse eu não tô conhecendo. Tá parecendo um pé de abacate. Nossa, o pessoal joga vidro. Não, não né? É pé de abacate não, bem. Parece a folha, mas não tenho certeza. Ali é abacate? É, esse aqui é abacate. Esse aqui é abacate. É o que nós estamos falando. Então, a distância. E ele é gigante. A né? distância que eles estão plantando um do outro não tá correto. Vai arborizar? Vai arborizar. Só que não vai ficar uma coisa. Correta, a natureza vai começar a fazer cobrança. Vai crescer muito para cima. Bom, vai ser muito alto. Vamos ali então que eu quero pegar exatamente isso aqui, ó. Nós íamos embora e eu tinha que voltar outra vez atrás disso aqui, ó. Atrás de um pé de mamona. Ainda bem que a Madalena lembrou que nós vamos pegar. Ó, que a mamona já foi. Já até secou. Os cachos estão aqui, ó. O cacho até secou. Vou colher então. Eu quero colher. Vai colher? Cuidado se não tiver lagarta aí. Se você tá com medo daquela pererequinha, imagina a lagarta. Lagarta eu não tenho medo. E também cuidado aí embaixo com... Perereca. Gente, lagarta até apegou. O que eu fico chateado é isso aqui, pessoal. Dá uma olhada, ó. Ó. Não é, não tá certo isso, né? Não tá. Tudo errado. Só colher... Colhe um tanto bom pra gente ver quando nós vamos usar, bem. É porque é só pequena folha, né? Vamos fazer um sabão. Escolhendo a base de folha de mamona, que foi uma inscrita que nos pediu pra gente fazer. Então nós compramos tudo que é necessário pra fazer e quase que eu esqueço. Ainda bem que Madalena lembrou. Mais uma aqui, gente, ó. Ó. Mais um garrafão, tá vendo? Ó. E a pessoa... Não sei, não dá pra explicar e eu vou até ficar quieto. Vou colocar um próximo do outro aqui, ó. O jeito. Mamona tem um cheiro característico que eu não acho ruim. Acho bom. E é interessante que ali embaixo passa água, né, bem? Passa. Não dá pra vocês verem porque eu tô com o celular, mas lá embaixo, ó. Lá embaixo passa água. Será que tá bom ou eu colho mais? Tá bom, tá bom. Desce lá então, olha a carriola. Eu vou lá bem rapidinho então. Nós temos aqui um belíssimo pé de árvore, né? Por sinal, um belíssimo pé de árvore mesmo. Mas também temos o quê? Um belíssimo o quê? Lixo, gente, ó. Resto de madeira,
jogada no lugar que não deveria estar jogada de forma nenhuma. Bom, se eu for ficar criticando, eu vou longe. Então eu vou mostrar para vocês aqui. Madalena ficou ali tomando conta da carriola para mim. Nós estamos numa cidade muito grande e também perigosa. Olha o que eu falei. Olha só, tem até um banco aqui, gente, ó. Tem até um banco. Essa rua é boa, ó. Um banco grande, ó. Alguém colocou para... Bom, descansar com certeza não é. Dá uma olhada nisso aqui. É um rio. Tá poluído? Infelizmente tá. Mas é um rio. Ó, coisa mais bonita de se ver. Tá vendo? Ó, bambuzal. Aqui era uma fazenda há muitos anos atrás. E hoje foi transformada em habitações, né? Ali tem bastante casas que já foram construídas. Uma vila nova. E como eu tô falando, é isso aqui que vocês estão vendo, ó. Água. Querendo ou não querendo, tá errado o que estão fazendo ali, né, pessoal? Vocês concordam comigo, né? Jogando lixo na beirada dessa água que nunca, nunca, nunca deveria ser feito. Bom, estou de volta no banco. Vou passar por cima dele. Eu vou subir aqui. Mesmo assim, tem um pedacinho da mata aqui. Que não deixa de ser belo o lugar. É. Fazer o quê, né? Nossa, peso isso aqui, concreto. Aí, ó, eu falo, ó. É isso que eu fico triste, ó. Tá vendo? Resto de lixo tem que ir pro lixo, né? Deveria ser assim. Eu acho que aqui mora algum lagarto. Com certeza mora. Pelo jeito aí que eu tô vendo. Limpo assim, ó. Deve morar. Consegui, Bé. Filmei lá o lugar. Folha redonda. Só se for uma qualidade que eu não conheço. E já tem praga aqui, ó. É. Que coisa. Mostra aquela pé de abóbora. É pra ser abóbora. Ou cabaça. Ou melão. Mas é pra ser abóbora. É, pode ser mesmo. Abóbora que gosta assim de nascer. Lugar, é, a abóbora gosta mesmo. Mas a abóbora é boa, viu? Tem dois pés, né? Tem. São lindos. Tá indo bem, ó. Aqui, ó. É isso aqui na roça, hein? Pois é. Naturalmente. Sem que ninguém venha mexer. É natural, né? Em se plantando, dá. É. Tá bom. Jogou aí, ó. Nasceu, porque é a lei de Deus nascer. Estamos voltando então para casa. E lá em casa a gente mostra o final da nossa matéria.